Boa tarde! Sejam todos bem-vindos ao 4º Festival Vilas de Teatro de Bonecos, cujo tema é A Construção de um Mundo Sustentável. Eu sou Inês C. Gomes, da Trágica Companhia de Arte, estou aqui diretamente de Araucária. Projeto aprovado no Programa de Fomento e Incentivo à Cultura, Profice, Secretaria da Comunicação Social e Cultura, Governo do Estado do Paraná. Apoio Copel, uma das maiores empresas de energia elétrica do país. Estou aqui diretamente da Casa Eliseu Voronkoff.
uma casa de cultura independente que fomenta e difunde a arte e cultura nesta cidade. Estou aqui com Ana Paula Frazão, a coordenadora do espaço. Boa tarde, Ana Paula. Boa tarde, Nessê. Hoje eu quero agradecer a toda a equipe que faz esse festival, né? Então, são várias pessoas que trabalharam para que esse festival pudesse acontecer. E isso também é importante para a gente entender o impacto da cultura na questão econômica, né? Então, a gente tem um incentivo cultural de uma empresa pública, mas isso também impacta de forma que gera vários empregos, né, nesse momento tão importante que é o momento da pandemia. Então, nós temos desde o pessoal da contabilidade, do escritório de advocacia e todo o pessoal que faz o funcionamento aqui da casa. Então, isso é extremamente importante e eu acho que a gente precisa lembrar disso, que o impacto da cultura ele é tanto na saúde, na sociedade, mas ele também é um impacto econômico que precisa ser valorizado. Então, eu acho que a gente precisa entender isso para entender também que investir em cultura é investir nas pessoas, é investir na cidade. E é isso, Inessê. Muito obrigada. Obrigada, Paula, Ana Paula. E agora, com vocês, Jacques Beauvoir, também da Trágica Companhia de Arte, que vai falar um pouco sobre o Festivilas. Boa tarde, Jacques. Boa tarde, Inessê. O Festivilas surgiu em 2015 com várias companhias de bonequeiros, que a ideia era levar o teatro de formas animadas para os bairros e para a região metropolitana de Curitiba. Então, a primeira edição aconteceu no Vila Auer Cultural, né, com esse grupo de bonequeiros, a segunda também. Terceira foi aqui na Casa Eliseu Voronkov, e agora a gente está na quarta edição, aí a primeira edição incentivada com apoio com recursos públicos. Então, muita alegria para a gente estar aqui nesse festival, recebendo companhias de São Paulo, Santa Catarina, e aqui do Paraná e do Rio Grande do Sul. Então, é um festival que a gente tem a possibilidade assim, de chamar companhias de fora, né? E ter uma programação assim, com diversidade de técnicas. Se vocês estão acompanhando a programação, a gente já teve aqui várias técnicas apresentadas para vocês. E até o dia 12 ainda tem muita coisa para rolar. Então, tenham todos um excelente festival. Obrigada. Obrigada. Então, agora sim, vamos começar com a programação do dia, com a exposição de Evaldo Barros. Eu já estou aqui com a monitora Thalita Miranda. Boa tarde, Thalita. Boa tarde, Nissê. Estamos aqui na exposição Criaturas de Papel Jornal do artista e bonequeiro Evaldo Barros. Essa exposição foi criada em 2009 em Portugal para o Festival Casa Mágica de Valongo do Volga. Essa exposição foi montada mais uma única vez no Brasil, em Bauru, no Festival Boneco Gira Boneco. Os bonecos de mesa, a grande maioria, já fez parte do elenco do O Homem que Botou um Ovo, conto popular. O teatro de bonecos classifica-se pelas técnicas de manipulação dos bonecos. Nessa exposição, temos bonecos de mesa ou balcão e bonecos de luva, também chamados de fantoches. O curioso dessa exposição é que todos os bonecos expostos foram construídos com jornal e fita crepe sem utilização de tesouras ou outras ferramentas. Também não foram utilizadas tintas. As cores dos bonecos foram cortadas com as mãos a partir de pedaços de jornal coloridos. Para finalizar e proteger os bonecos, foi aplicada uma mão de cola branca. Esperamos que tenham gostado dessa exposição e sugerimos que acompanhem as oficinas do Evaldo Barros e Cláudio Miller, que já estão disponíveis no canal do festival. Essa exposição contempla o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 12, Consumo e Produção Responsáveis, que versa sobre a redução de resíduos por meio da prevenção, reciclagem e reuso. Obrigada por estarem com a gente e desejamos a todas e todos um ótimo festival. Obrigada. Obrigada, Thalita. Que maravilha, hein? E agora nós vamos ver o espetáculo Vida Seca, da Companhia Manipuladora de Formas, etc. e tal, de Navegante Santa Catarina, com Sidval Batista Júnior. Livremente inspirado na obra Vidas Secas, de Graciliano Ramos, e na pintura Retirantes, de Cândido Portinari, o espetáculo nos faz refletir sobre as ODS, erradicação da pobreza e redução das desigualdades. Olha só, novas ODSs pintando aqui na nossa programação, hein? E lembrando que no final a gente sempre tem aquele bate-papo gostoso com o artista. Vamos ver? Tenham todos um bom espetáculo!
Show. Ah!
Ah,
Não! Xuxu! Ora! Hey, oh.
Ai, oh, no, no. Ei, oh, show, show, show. Show. Ah, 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 ha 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 Mio, eh? Ah, ah. Mio, mio, ah, ah. Mio, ah, ah. Mio, mio. No, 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 no. Mio, mio. No, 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 no. Ah. Mio, mio, mio. Mio, mio, mio. No. Mio, mio. No. Ah. Mio, mio, mio. Mio, mio, mio. Tutte mio. Oh, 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 tuyo, eh? Uh-huh. Tuyo, tuyo. Uh-huh. Ah, tuyo? Uh-huh. Tuyo, mio. No, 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 no. Mio, mio. Ah, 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 ah. Tuyo, mio. Oh, tuyo, mio, tuyo, mio, tuyo, mio. Mm. No, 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 no. Ah, ah, ah. Mio, tuyo, mio, tuyo, mio, tuyo, mio, tuyo. Ah. Okay. Ah. Mio, tuyo, eh? Tuyo, mio. Tuyo, mio. Mio, mio. Ay. Ay. Ay, no. Oh. Oh, si, cosa. Oh, si. Oh, no. Hey, show, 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 show. No, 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 no. Uno. Ay, no. Ay. Ay. Sí. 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 Ay. Ay. Uno. Ay. Ay. Ah.
Uau! 1, 2, 3, 4. Uau! Eu sou de
Aguanta cualquier clima. Soy una fábrica de humo, mano de obra campesina. Consumo frente de frío en el medio del verano. El amor en los tiempos del pueblo, mi hermano. El sol que nace y el día que muere. Los mejores atardeceres. Soy el desarrollo en carne viva. Un discurso político sin saliva. Las caras más bonitas que he conocido. Soy la fotografía de un desaparecido. La sangre dentro de tus venas. Un pedazo de tierra que vale una canasta con frijoles. Soy Maradona contra Inglaterra, anotándote dos goles. Soy lo que sostiene mi bandera, la espina dorsal del planeta en mi cordillera. Soy lo que me enseñó mi padre, el que no quiere a su patria, no quiere a su madre. Soy América Latina, un pueblo sin pierna, pero que camina. Oye, tú no puedes comprar el viento, tú no puedes comprar el sol, tú no puedes comprar la lluvia, tú no puedes comprar el calor, tú no puedes comprar las nubes, tú no puedes comprar los colores, tú no puedes comprar mi alegría, tú no puedes comprar mis dolores. No se puede comprar un vento, no se puede comprar un sol, no se puede comprar la chuva, no se puede comprar un calor, no se puede comprar. Opa! Muito obrigado. Parabéns, Edival. Nossa, é muita emoção, né? É, passa por várias emoções, né? Quem acha que teatro de bonecos, né? Às vezes é só uma coisa externa, né? Passa sempre pelo bonequeiro. É, mas essa história é muito forte, né? Ai. Vamos recuperar um pouco aqui. É... E aí, Sidival? Estamos aí muito felizes, né? Deixa eu ver se eu desliguei meu microfone. Quer que desligue? Deixa assim. Tá, muito feliz por estar vindo no festival, né? A gente poder estar voltando com nossas apresentações, nossas viagens, né? Semana que vem a gente já tem também um festival de animação em Blumenau também, e a gente está voltando, e isso é uma maravilha, né? Para tanto tempo que a gente ficou parado, por mais que a gente participou de muita atividade online, mas nada como esse carisma do público, né? Com certeza.
Tá certo, obrigado. Então, Sidival, obrigada por estar aqui. É muita emoção, né? A gente até se atrapalha aqui, porque a história vai desenrolando e aí a gente vai se envolvendo e a gente se emociona. E é uma emoção também, ao mesmo tempo, ao vivo e online. E como que foi isso para você? Como que você está se sentindo? Olha, só por ter vocês aqui, que é uma equipe enorme, para quem não está vendo lá atrás das câmeras, né? Aqui é uma equipe muito grande, já dá uma emoção, porque são várias pessoas, né? Porque a gente já vinha fazendo também online, mas sem público, só para a câmera, né? E isso, às vezes, é meio seco para a gente, né? A gente não sente o que está acontecendo com o público, se está tocando ou não. Então, foi uma experiência muito boa. Que bacana. Então, esse espetáculo faz quanto tempo que você tem ele? Ele estreou em abril de 2019, né? E a gente começou a fazer várias atividades. É um espetáculo que já passou de mais de 30 festivais nesses dois anos, né? A gente, quando estreou ele, depois de um mês, a gente já foi selecionado no Office Salas de Charleville. Depois, a gente foi para a Feira Europeia da Espanha também, de Europeia de Teatro para Crianças. E começou a surgir muita coisa. Assim, é um trabalho, por tocar, por falar de tantas necessidades, né, que ele acaba tocando e viajando para poder tocar o coração de todo o público. Né? Então, como eu comentei no início, né, da apresentação da programação de hoje, esse é um espetáculo que... trata bem de duas ODSs bem específicas, né? Que é em relação ao que o mundo está passando, que é é sempre, né? A gente está ouvindo sobre isso, e é uma temática complicadíssima, que é a questão da fome e a questão da desigualdade social, né? E esse espetáculo, como você já falou, que passou por diversos festivais e tal. E como que o público recebe isso, principalmente as crianças, né? Porque o teatro de formas animadas chama muito o público infantil, né? Como que as crianças recebem o espetáculo? Porque ele tem um impacto muito grande por causa do cachorro, sim, né? Sim. E as crianças são muito próximas, né, aos animais. E como que o público recebe isso. É que o teatro, eu acho que ele é isso. Ele não pode... Lógico, tem muita interatividade, muita alegria, muita comicidade. Mas eu acho que o teatro tem que tocar. O teatro tem que ensinar o público a chorar, a ter medo, a ter situações, né? E esse espetáculo, ele passa por várias emoções. Então, muita gente, às vezes, os pais ficam um pouco assustados, mas a criança está ali grudada, porque ela tem a sua índole, ela tem a sua personalidade, e ela entra também na brincadeira e no jogo, né? E ainda mais esse trabalho, a gente sempre faz espetáculos sempre com problemáticas sociais, né? E esse espetáculo a gente fez principalmente por causa da água. A falta da água, a privatização da água, que muitos países ao redor do Brasil já privatizaram, né? Como o Chile, que hoje muitos ribeirinhos não podem plantar porque o rio é cortado lá em cima por quem privatizou o rio, né? Então, isso é uma problemática muito grande, e por isso que a gente quis falar disso nesse espetáculo. Além disso, sobre as migrações, né? Que é uma migração atrás de comida, atrás de novas oportunidades, e a opressão de quem tem muito e que quer daquela pessoa que tem pouco, né? Mas vem funcionando muito bem com as crianças. Bacana. Produção, tem alguma coisa aí, algum comentário? Tem comentário, sim. Aqui a gente tem... Desculpe, a gente tem aqui o pessoal da SMED de Araucária, que é a Rede Municipal de Educação aqui de Araucária, né? Tem a Ellen Santos acompanhando, Maria de Fátima e Neiseve, falando do CMEI de Rádio, que está aqui presente. Josiane Proença, também do CMEI de Rádio. Angelita Knapp, do CMEI Planalto. Ótimo. Então, aí, a Silvana Sil também é do CMEI Planalto, Maria de Fátima Borges, pessoal aqui batendo muitas palmas. E a Jéssica Fernandes comentou aqui, emocionante, adoramos, bateu palma, quarto ano B do Marista Sagrado. Ellen Stephanie também colocou aqui, a emoção chegou aqui sem dúvidas. Que bom. Por enquanto são esses comentários do nosso canal lá da Educação de Araucária. E aqui no nosso canal do Festival Vilas, temos também aqui o Ticum acompanhando, né? O nosso assistente, Marcos Dreinach, Desgenitalize, colocou Ana Maravilhosa, professora Adri Goldfitch, do segundo e quinto ano da Escola Casinha do Saber,
Desculpa, eu não vou conseguir pronunciar esse nome, que é bem complicado, mas está assistindo aqui, Cláudio Miller, e o Caragós também deixou aqui uns comentários dizendo parabéns e batendo muitas palmas. Legal, obrigado. Então, e outra coisa que é impressionante também é você se inspirou em duas obras, né? Uma literária e uma arte visual. E como que foi o processo? Eu achei... Nossa, a gente gostou muito do giratório, né? Uhum. O processo, né, de criação, a paleta de cores, é uma equipe, né, quem são esses artistas, né, além de você. É que quem é bonequeiro faz tudo, né? Com certeza. Faz boneco, faz luz, técnica, se precisar. E esse espetáculo foi todo concebido entre mim e o meu diretor, Max Rennert, de Itajaí, da TESPES, companhia de teatro. O Max, né, que ele tem uma pegada ótima para direção, eu já trabalho com ele mais de 20 anos, trabalhei na TESPES como ator também, e a gente fez essa parceria para montar esse espetáculo, né? E o que a gente fez foi resgatar coisas brasileiras, porque a gente já sabia o tema, e a gente também, porque esse espetáculo é em comemoração aos 20 anos da companhia. Porque a gente sempre trabalhou com vários tipos de bonecos, mas nunca tinha trabalhado com luva, nem marionete. A marionete ainda não me arrisco, né? Que eu acho bem complicado os fios. Mas a luva eu nunca tinha trabalhado. Eu disse, não, então vamos fazer. Mas fazer uma coisa bem acabada, bem bonitinha, com cenário diferencial, né? Porque sempre a gente vê aquele cenário parado atrás. Eu disse, não, eu quero mudar. Eu não quero arrancar nada, eu quero que ele esteja ali. E isso daí o Max, com a visão dele de direção, ele já disse, não, então o personagem vai mover esse cenário. E isso tudo foi criando a partir disso, né? E daí a gente pega aqui o Cândido Portinari, né? Que tem várias pinturas dele muito, muito lindas, assim, que fala da seca, fala sobre esse maltrato do ser humano, né? Que daí a gente pegou, e também a gente pegou o Volpi, que é um artista que, na verdade, ele é italiano, mas viveu no Brasil vários anos, que são essas bandeirinhas, né? Para dar essa coisa mais popular, porque a gente é um espetáculo que acontece na rua também, a gente faz em todos os espaços. Então, para estar chamando essa atenção visualmente, mas também estar representando esse lugar seco, árido, né? Então, toda essa construção foi feita dessa forma. Nossa, ficou muito bacana. As bandeirinhas aqui, agora que eu vi o Volpi, né? Olha aí as professoras de arte, né? Podemos aproveitar tudo isso, né? Para passar para as crianças todas essas informações. A questão do clima, que você falou, da água, muito importante, é uma ODS muito importante. Nós estamos aqui no Paraná, Curitiba, aqui Araucária, várias regiões sem água, né? Estão fazendo rodízio. Está bem complicada essa questão climática no nosso país. Já estamos, né, sofrendo as consequências já há muito tempo, né? Sim. Produção, mais algum comentário? Por enquanto, a gente não tem aqui comentários, mas eu queria também já aproveitar aqui e dizer para o pessoal que está acompanhando agora, que pode compartilhar aí com os amigos esse vídeo, que ele vai ficar disponível até amanhã, né? Então, quem assistir depois também aí vai poder deixar seus comentários lá no canal, que a gente passa tudo para a companhia depois. E quem estiver assistindo, quiser tirar uma foto e marcar a gente no Instagram, marca lá, @festvilas, que a gente pode conhecer vocês que estão aí de casa. É isso. Obrigada. Obrigada, produção. Então é isso, Cidval. Se você quiser dizer mais alguma coisa para esse pessoal que está assistindo a gente... É isso, na verdade, quero agradecer mais uma vez o festival e agradecer o público que está aí do outro lado, né? Porque já que a gente não tem essa oportunidade de estar juntinhos, mas continuem privilegiando, né? Assistindo o teatro, porque isso muda muito a cabeça das crianças, é uma forma de estar interagindo de uma forma criativa. Então, continue trazendo seus filhos ao teatro, venham ao teatro, porque ele é necessário para que a gente se torne pessoas melhores, né? Exatamente. Cidval, muito obrigada pela... Né? Esse espetáculo maravilhoso, bonito, né, que enche os olhos, mexe com a gente, né, com as nossas emoções. A equipe, né, da companhia, muito obrigado. Gilberto, a nossa Luciene, produção, que tá ali. Né, todo mundo que está aqui, você que está em casa assistindo, que está acompanhando, que está dando like, que está compartilhando, continue, porque amanhã nós vamos ter um bate-papo sensacional sobre empreendedorismo feminino. Do domingo continuamos com a programação, segunda e terça até o dia 12. E viva o Festival Vilas de Teatro de Bonecos. Obrigada. Tchau, gente. Valeu. Se liga na gente aí, hein, que a gente continua.